Yeah, what's up, Mr. Long? Say, what's up, Angi? Alang, what's up, Bom Bom? What's up, Moani? Take your prayers, completo. O Buda Mete, Tutu, Manimo Sandomir, aqui. Moro Moani, MMG, EBE, Esports Entertainment. Tá, mas a tia minha, mira um bonita, a que banda. Pitende pra boçada, fica passa o abo culture. Oh, yeah, Moro Moani, what's up? Eu gosto de fazer um demo de Ulan, né? Eu quero um broche não. Que da dale coi, moro mon, moro mon. Começa mais sem, começa com novo tinho sem, mais sem. Começa do, quer dizer, aí começa me dá muito foco se me coi. Mas coi nome placa que tem, bro bem chega a mim. Começa baixo do coi, já sabe de nó. Moro moni records. E dá uma queda que co. Começa com começa a chorar o papum que tá, me tem na terra para aí. Bobi dabu, botei. Turno 5. Logo eu admiro 4, de meti um outro com. Embora bem, vou pensar. Posso dar de vida de assi. Que assim, pelo ET, xaró, neno, posatava. Por dia. Cê é, de mena aqui. Bani cara, é a bem câmera aqui, aqui, ó. Não tá tru nem com os family. Tem meu amigo, meu primo, tá baixa, rua, na aqui, vacila. Espera um aqui, logo na aqui, me dá sair de esse bureau. Um bem maluco, eu vou comprar um scooter na aqui. Direto que tem mira, mané. Almo de novo, comigo, né? Não, avance, pô. Rá, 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 aí, que tá grava, grava, grava. Mas do Xengan, diga, não tem gravar, sem assinado com nada, pô. Réa. Boa. Caia, caia, coitado. Aí, sim, boiteira. Boiteira, onde vai? Boiteira, boiteira. Esse, diabo, eu sou o jogo, mas eu vou também, assim, não, sabuta do copo. A Bahia, rádio. Que si, não se puse modo de vir um digno mais social, pero... Ou é só pouco pouco que tu vai vir daquele. Pero, mano... Rádio também tem um gol... Se eu fler, fler, mané, eu vou estar... A hora que eu não comi só um style, um digno mais duro, né? Ou, mané? É, ou não tem açaí, mané, ativar, eu vou te pôr, né? É, sua. Tu vai ter no te isso, eu sacava, tá? Mas se não sou o YouTube, eu moro mais, não tá? É, andai, eu pita, pita, pôr, andai, eu, ah, ouvi fibra, andai, em riba também. Ouvi certo, promo, eu vou pôr. Life, tá? É coisa de um par de grãs no vida, ó. Cê, agora, ó, esse dom de esguardo aqui tá caia, caia, ó. Cê, 300% do valor. Tá no barraquedo, ó, aqui. Cê tá o algo aqui também, o algo nosso future barigai também. Pero, cê, agora, é coisa de um guedão com um esportivo, sim. Vamos mandar, esse é o problema, hein, Felipe. Cê, ele é um pouco estranho. Tá bom? E eu mostro aí, não. Ele vai cair. Eu vou dar um nível pedido, eu não vou pedir, mas eu vou dar uma outra dona. Eu não vou entender lá. Eu vou dar uma outra dona. Eu não vou com nada, só roupa botar caqui. Ei, não tô só de arma pra combatir. Tu és na e contra nós.